Ó, ao vivo já? Ao vivo em cores? No fim ninguém diz adeus. Ó, isso aí é Vitor e Léo. Deus e livre. Então tá, pessoal. Boa tarde pessoal do online, boa tarde pessoal do presencial também. Tá? Vamos lá, dando sequência então ao nosso curso aqui extensivo de português para concursos, vestibulares, enfim, prova de português, a vida, né? Ou seja, né? Qualquer finalidade, qualquer prova aí que tenha, né, pessoal, a disciplina de língua portuguesa. Então, vamos lá, olha só. Na última aula, nós trabalhamos com as orações subordinadas substantivas, isso? Beleza? Depois, hoje, a gente vai fazer um ou outro exercício aqui, até para resgatar algumas coisinhas, tá? Aí, eu já vou mostrar adverbial, vou mostrar adjetivo, que a gente vai ver agora, e substantiva também. Então, vamos lá. Tá faltando, para terminar, para encerrar de vez, deixa eu só aumentar um pouquinho a letra aqui. Tá faltando a partezinha das orações, orações subordinadas adjetivas. Tá? Então vamos lá, orações subordinadas adjetivas, tá? Tá boa a letra aí, ô voz do além? Tá? Obrigado. Valeu. Olha só. Tá? Orações subordinadas adjetivas, tá? Qual é a vantagem que a gente tem, pessoal, em relação às orações subordinadas adverbiais e em relação às orações subordinadas substantivas, tá? Substantivas eram seis, né? Aquelas que exercem função sintática, de sujeito, objeto direto, objeto indireto, aposto, complemento nominal e predicativo. Orações subordinadas adverbiais eram nove, né? Oração subordinada adverbial causal, comparativa, consecutiva, concessiva, condicional, conformativa, final, proporcional e temporal. Decoramos todos? Sim, beleza. Né? Qual é a vantagem que a gente tem em relação às demais? Aqui são tão somente duas. Tá? Orações subordinadas adjetivas são duas, mas antes da gente ver quais são as duas orações subordinadas, né, adjetivas, vamos entender de novo, né, por que que o nome é oração, por que que é subordinado, por que que é adjetivo. Tem duas nomenclaturas aqui que vocês já estão acostumados, né? Vai ser uma oração, por quê? Que vai ter um verbo. Muito bem. Ó, vai ser oração que vai ser uma frase com verbo. Ela vai ser subordinada porque a relação que a gente vai ter aqui é uma relação de dependência. Muito bem. Tá? Dependência. Por isso que vai ser subordinada. Agora, por que será que a gente vai chamar de oração subordinada adjetiva? Vamos lá. Oração subordinada adverbial era uma oração que me trazia uma ideia de circunstância. Era uma circunstância em relação à oração principal, tá? Então, por isso que a gente chamava de adverbial, né? Porque lembra? Ah, a gente estudou lá na parte de morfologia o advérbio. Advérbio indicava circunstância. Depois, na análise sintática interna, o adjunto adverbial, que indicava o quê? Circunstância. Nada mais lógico que uma oração subordinada adverbial indicar circunstância. Agora, olha só, vamos pensar. Esquece um pouquinho que a gente está estudando essa parte, tá, gente? De oração subordinada adjetivo. Pensa só no adjetivo. Para que serve um adjetivo? Um adjetivo, ele indica uma cá, muito bem, característica. E é justamente isso que a oração adjetiva vai nos trazer como ideia. Agora, a minha característica, ela não vem por uma expressão qualquer, ela não vem por uma palavrinha. Não, ela vem na forma de oração. Aí é que tá. Essa que é a grande diferença, tá? Bom, visto isso aqui, tá? Essa é a parte do entendimento, né, pessoal? Tá? Para que a gente entenda e não saia tão somente decorando as coisas. Claro, de uma maneira mais prática e objetiva. Como é que eu olho para uma oração e eu tenho certeza absoluta que essa oração ela é de fato uma oração adjetiva, tá? Primeiro, a oração adjetiva normalmente, olha só, normalmente ela será introduzida por um pronome relativo. Tá? Então, a oração subordinada adjetiva, normalmente, ela é introduzida por um pronome relativo. Qual é o pronome relativo mais utilizado na língua portuguesa? O quezinho. Só que aí vem um porém. O que, ele é tão somente um pronome relativo? Não, né? O quezinho pode ser um milhão de coisas. Pronome relativo, conjunção integrante, que nós estudamos na aula passada, por sinal, né? Pode ser uma conjunção explicativa, pode ser um monte de coisa. Nós temos várias funções. Por quê? Bom, então como é que eu olho
para aquele quezinho e eu percebo, não, esse que, ele com certeza é um pronome relativo. Porque é aquele quezinho que tem, assim como qualquer outro pronome relativo, tem por função fazer uma retomada. Então ele vai retomar, ele retoma o termo antecedente, jogando-o na oração consequente, né? Até para evitar a repetição desse termo. Então ele retoma o termo antecedente, joga na oração consequente. Outro detalhe, que é clássico aqui no quezinho pronome relativo. Se aquele quezinho for de fato, pessoal, isso aqui é uma seta, tá? Era para ser, né? Vamos melhorar, pelo amor de Deus. O pessoal vai dizer que eu não tenho coordenação motora. Na verdade, bom, já devem ter constatado isso, né? Mas tudo bem, né? O quezinho pronome relativo, gente, é aquele que nós podemos substituir por o qual. Ah, então ele é igual ao qual. Na verdade, não só o qual, né? O qual, a qual, os quais, as quais, né? Qualquer variável aqui. Então, o qual, a qual, os quais, as quais. Por que essa lógica? Por que, por exemplo, lá na conjunção integrante, eu não consigo substituir o quezinho por o qual, a qual, os quais, as quais? Justamente porque aquele que não é pronome relativo. Porque, na verdade, o que é o qual, a qual, os quais, as quais? Também são pronomes relativos. É aí que tá, gente. Essa é a lógica da substituição, ó. O que que eu estou fazendo? Eu estou colocando uma expressão sinônima, né? Por isso que eu posso sair desse quezinho para o qual, a qual, os quais, as quais. Tranquilo? Então, ó, lembra, né? Oração subordinada adjetiva. A dúvida normalmente vai surgir na hora da nossa prova, tá, gente? É justamente essa. Eu vou olhar ali para uma frase, vou olhar para uma oração, e aí essa oração vai ser introduzida pelo quezinho. Já vai chamar a minha atenção. Opa, tem um quê? Provavelmente eles vão estar ali tentando nos confundir justamente entre essas duas coisas, né? Se o que é uma conjunção integrante ou um pronome relativo. Aí o que que eu faço? Tá? Eu vou tentar substituir esse que por o qual, a qual, os quais, as quais. Se eu conseguir, é pronome relativo. Se for pronome relativo, introduzindo uma oração, essa oração é uma oração adjetiva. Tranquilo? Não conseguindo, aí sim, né? A probabilidade dele ser uma conjunção integrante é muito grande. Claro que lá na conjunção integrante a gente viu outros macetes também, né? Aquela coisa de substituir toda a oração por isso. Coisa que a gente não consegue aqui, ó. Tem gente que gosta de ir pelo caminho inverso também. Eu vou tentar substituir toda a oração aqui por isso. Beleza, a gente vai perceber que aqui a gente não consegue. A gente não consegue substituir toda a oração adjetiva por isso. Não faz sentido. Isso aqui só faz sentido se a oração for substantiva. Então tem gente que gosta de fazer o caminho inverso também, né? Tá? Pois é, mas aqui também vai estar ali. Aí tá. Ele vai estar introduzindo essa oração, mas retomando algo que vem previamente, né? O que acontece é que normalmente a oração adjetiva ela acaba quebrando a oração principal, né? Então a gente começa a oração principal, quebra essa oração principal pela oração adjetiva e depois coloca o restante da principal. Normalmente é isso, mas eu vou mostrar aqui para vocês também. Tranquilo? Sem problemas até aqui, gente. Claro, eu estou dando um destaque para o quê, mas lembrando, tá, pessoal? Qualquer oração que seja introduzida por um pronome relativo é uma oração adjetiva, tá? Então pode ser o quê, pode ser o qual, a qual, os quais, as quais, pode ser o pronome relativo quem. Lembrando que o quem, ele só retoma pessoa, só pessoa. Aquele também que muita gente, ó, confunde às vezes na questão de regência, exatamente o onde. Tá? Não esqueçam, onde só retoma lugar, só lugar, tão somente lugar. Então, aquelas frases clássicas que a gente ouve no dia a dia, e a situação onde me encontro, né? Já ouviram isso? Sim ou não? É, né? A gente escuta isso aqui direto, a situação onde me encontro. Quer dizer, não, tu não te encontro, né? Tá perdido. Por quê, pessoal? Porque o onde não retoma a situação, não tem como se retomar a situação. Situação não é lugar, né? Aí o que que eu faço? Ah, eu posso utilizar o quê? Só não esquece de cuidar a regência. Porque quem se encontra em. Então, na verdade, seria a situação em que me encontro, a situação na qual me encontro, e assim vai. Oi? As pessoas não falam assim no dia a dia, né? É muito raro, né? Muito raro alguém falar assim. Mas que é bonito, é, né? Mas também, às vezes, dá, né? O cara perde alguns amigos por aí também. Imagina uma conversa de bar, né? Aí o cara sai utilizando coisa rebuscada, é difícil, né? E a questão da preposição, não esqueçam, né, gente? Então,
Acho que é a música do Jota Quest, né? Que tem, acho que é uma clássica aqui que ele diz: voa aonde você for, né? O voo aonde você for tá perfeito, né? Porque quem vai, vai a algum lugar. Não esqueça, a gente tem que cuidar a regência também, tá? Aliás, a questãozinha de pronome relativo, ela não aparece só com oração adjetiva, né, pessoal? Tá? Questão clássica aqui em termos de prova. Aquelas questões, por exemplo, ó, de lacuna, que a gente está lendo o texto e aí vem aquelas lacuninhas em branco no meio do texto e a gente tem que preencher as lacunas da forma adequada. E aí, quando é questão de pronome relativo, então, nossa, a vontade que dá é de colocar o que em tudo. Por quê? Porque a gente olha para a frase e não sente falta de nada. Porque no dia a dia, o nosso ouvido ele está acostumado muito mais com o linguajar coloquial, né? Então, quando a pessoa fala, ah, o livro que gosto, o livro que gosto é aquele com a capa verde, né? Aqui tem um problema, porque na verdade é o livro de que gosto, do qual gosto, poderia ser também, né? Tá? Eu poderia daqui a pouco utilizar o quem, né? Retomando uma pessoa, e assim vai. Então, tomem cuidado, né? Nesse tipo de questão, a sacanagem, desculpa a palavra, mas a sacanagem, ela está mais na regência verbal do que no pronome relativo. Tá? E fora que aqui, né? Não dá para esquecer dele, né? O cuj. Tá? Não esqueço, né? Isso aqui eu já brinquei com vocês, né, gente? Tá? É brincadeira, mas não é, na verdade, né? Porque eu brinco que o pronome relativo é o cuj, né? Por quê? Porque daí o cara lembra que o artigo já está aqui, ó. Então, ó, cuj mais artigo o, cujo, cuj mais artigo a, cuja, né? Cujos e cujas, tá? Por que da brincadeira? O porquê da brincadeira é o seguinte, pessoal. Quantas vezes vocês já escutaram isso aqui, ó? Cujos os, ou cujas as, ou cujo o, ou cuja a. Não pode, pessoal. Não pode. Lembrem disso, tá? O artigo já está aqui, ó. O artigo já está aqui. Outra coisa que a gente tem que se ligar no pronome relativo cujo, tá? É o quê? Ele indica posse. E se ele indica posse, tudo bem que ele faz uma retomada, mas é sempre uma relação de posse, né? Que pode ser algo mais concreto ou mais abstrato. Depois eu dou um exemplo disso para vocês também. Mas uma coisa que eu já quero, olha só. Se ele já tem dentro da sua relação semântica essa ideia, esse valor de posse, eu não posso falar cujo seu ou cujos seus. Por quê? Porque, de novo, eu já tenho uma ideia de posse aqui, né? Eu estou sendo redundante, né? Isso aqui é uma repetição de ideias. É praticamente um pleonasmo, tá? Então, a gente tem que cuidar. Tranquilo, pessoal? Muito bem. Então, vamos pegar alguns exemplos aqui, tá? Só para que a gente possa diferenciar bem. Esse aqui é o conceito de uma oração adjetiva, tá, pessoal? Só que a oração subordinada adjetiva, ela se divide em duas partes. A oração subordinada adjetiva, ela pode ser explicativa. Explicativa, estou enxergando aí, tá bom? Explicativa ou restritiva. Tá? Isso aqui é de extrema importância para a gente, tá? Não só para uma questão de língua portuguesa, né? A prova tradicional da língua portuguesa ali abordando algum aspecto gramatical, tá, gente? A importância disso aqui vai além. Por quê? Redação, por exemplo, né? Tá? Se na tua prova tem redação, não a redação oficial, né? Que a redação oficial a gente sabe que é muito mais a parte estrutural, ofício, memorando, como que faz, essas coisas do gênero, né? Eu digo numa redação dissertativa, né? Dissertativa, argumentativa, isso aqui é de extrema importância, tá? Por quê? Porque se eu utilizar explicativa, eu tenho um valor semântico. Se eu utilizar restritiva, eu tenho outro valor semântico. Eu tenho outra ideia. E são ideias bem distintas, né? Bem diferentes. Por isso que a gente tem que cuidar, tá? Então vamos lembrar, olha só. Mas elas têm, ó, elas partem do mesmo pressuposto. Elas vão ter todas essas premissas aqui. Uma oração adjetiva explicativa, ela é normalmente introduzida por um pronome relativo, tá? Ela vai ser uma oração que sozinha não vai ter valor. Por isso que ela vai ser subordinada. Ela vai ser adjetiva porque ela vai indicar uma característica, tá? Assim como a restritiva. Então, na verdade, isso aqui serve para as duas. O que as diferencia é o seguinte, pessoal. A explicativa, eu gosto de brincar com a matéria, né? Então, a explicativa, ó, vocês podem destacar o Czinho aqui e coloca para mim aqui, ó, com pontuação, né? Com pontuação. E a restritiva, a gente destaca o Szinho aqui, de sem pontuação. Tá?
Isso aqui, digamos, é a diferença estrutural das duas, tá? A oração subordinada adjetiva e explicativa, ela vai ser marcada por pontuação. Aliás, toma cuidado, porque muita gente coloca aqui, né? Ah, com vírgulas, né? Com vírgulas. Não são vírgulas, tá? É, vamos cuidar, né? Por quê? Porque daqui a pouco o cara tira e coloca parênteses. Ai, aí não é mais. Claro que é. É, exatamente. É só vírgula que existe, né? É só vírgula que existe. Marca o quê? Ah, é para respirar, né? Aquela coisa linda. É, pá, nossa. E a gente escuta isso direto, né? Tá? É que nem, ah, ela marca então uma pausa. Verdade, ela marca uma pausa. Ah, e o ponto e vírgula? Ah, é uma pausa um pouco maior. Ah, pô, tá de sacanagem comigo, né? Mas tudo bem, como se as pessoas fizessem isso no dia a dia, né? Tá? É, João estava com febre, né? Aí coloca ali um ponto e vírgula, né? João estava com febre. Ficou. Então, porra, tá de sacanagem, né? Mas vamos lá, gente, olha só. Tá, então com pontuação, sem pontuação, né? Explicativa, restritiva. Então essa aqui é a diferença estrutural, tá? Diferença estrutural. Que, digamos assim, ó. Se eles nos derem uma frase, uma oração ali, tá? Ou seja, uma frase com verbo, e eles pedirem a classificação da oração adjetiva, se ela é explicativa, restritiva e tal, fica fácil, né? Por quê? Porque é só olhar para a estrutura. Ah, se tiver marcada por pontuação, a gente sabe, é explicativa. Se tiver sem pontuação, a gente já sabe, é restritiva. Por isso que é pouco provável que pergunte isso, né? Normalmente, o que que eles fazem? Eles colocam sem e perguntam se a gente pode colocar. Se teria algum prejuízo semântico ou gramatical, e aí a gente tem que cuidar muito isso também. Por quê? Porque prejuízo gramatical é aquilo assim, ó. Ah, se eu praticar essa ação, se eu fizer isso que o enunciado está mandando, não existe uma frase em língua portuguesa. Aí eu tenho um prejuízo gramatical. O problema é que, normalmente, quando a gente está diante de oração subordinada adjetiva, eu posso brincar, eu posso jogar com as duas. Eu posso jogar com explicativo e restritivo. Então, normalmente, o prejuízo aqui não é gramatical. O prejuízo é semântico, em termos de sentido. Aí é que tá. Por isso a gente tem que cuidar muito do enunciado da questão também. Porque daqui a pouco ele fala em supressão, aí diz que causaria prejuízo semântico e gramatical. Aí o cara vai ver que ele pode tirar as vírgulas, que causaria prejuízo semântico, mas gramatical não, porque eu teria uma frase com sentido em língua portuguesa. Por isso a gente tem que cuidar muito o enunciado, tá, pessoal? Tem que cuidar o enunciado, tá? Bom, então vamos lá, olha só, vamos pegar alguns exemplos. Ah, ficou faltando, desculpa, né? A diferença semântica aqui. Qual seria a diferença semântica, tá, gente? Lembra que explicativa, coloca assim para mim, ó, fala de tudo. Pode colocar isso aqui entre aspas, tá? Restritiva, parte. E aí eu vou explicar isso aqui para vocês. Ah, não é à toa que o nome aqui é restritiva, tá? Vamos de novo, tá, pessoal? Deixa eu só pegar uma aguinha. Tá quente aqui em Porto Alegre, né? Derrubar água no computador. Teve um colega nosso aqui um dia que derrubou. Nossa. Aliás, fica a dica, o pessoal que está assistindo aí em casa. Tem uns videozinhos aí no nosso canal. Tem algumas, né? Digamos assim, baratezas que alguns professores, né? Fizeram inclusive esse que o Boss fala, mas pelo menos eu não derrubei água no computador, né? Tem um aí que o Neo, né, prof derruba, tem que ver a cara do Cristiano, que é muito engraçado. Mas tudo bem, depois assiste lá. Vale a pena. Olha só, gente. Vamos lá. Então, explicativo, ó, fala de tudo, restritivo fala de uma parte. Como assim? A oração subordinada adjetiva indica uma característica. Se essa característica, não esqueço, né? Essa característica é em relação, ó, então eu tenho aqui a característica. Essa característica é em relação ao termo X, né? Que ela está retomando. Tranquilo? Se essa característica for uma característica, vamos imaginar que aqui a gente tem a palavra homem, tá? Se essa característica for uma característica pertencente a todos os homens, ela não é uma característica tão somente de um ou de uma parte deles. Não, é uma característica de todos os homens. Ela vai ser explicativa. É isso que a gente chama de explicativo. Ah, daqui a pouco essa oração está retomando, vamos imaginar aqui, gato, tá? Beleza, o gatinho, né? O animal. Essa característica é uma característica de todos os gatos. Beleza, também explicativo. Agora, daqui a pouco, o texto, não, ele está falando do Garfield. Está falando de um gato em específico. E aí ele está dando uma característica só daquele gato. Está restringindo. Aí vai ser restritivo.
Tranquilo, gente? Então, agora a característica não é de todos os homens, não. É tão somente de um ou de uma parte de homens, mas não de todos. Por isso que a gente chama de restritivo. Tá? Agora, é explicativa quando? Quando essa característica pertence a todo aquele gênero. Aí é que tá. É uma característica de todos os homens, de todas as mulheres, de todos os professores e assim vai. Ou seja, aqui é como se eu estivesse fazendo uma generalização, né? E aqui eu estou restringindo a tão somente uma parte, né, daquele substantivo. Tranquilo, pessoal? Foi? Vamos para a prática, então. Vamos pegar alguns exemplos aqui. Posso apagar aqui, pessoal? Então, vamos lá. Depois a gente vai trabalhar com alguns exercícios aqui hoje. Pô, eu tava escutando na rádio. O Leandro Damião não renovou com o Inter. Ele foi jogar no Japão. E o salário dele, R$ 1 milhão por mês. Eles estão falando quanto? Nossa! Oxe, R$ 1 milhão. Tinha que ter um teto, né? Não só aqui, no mundo inteiro, tinha que ter um teto. Poxa! Exatamente, né? Pô, esse tempo eu tava lendo o texto do... Tem gente que gosta dele, tem gente que não gosta, como tudo na vida, né? Mas o francês aquele lá, o Thomas Piketty, né? Que ele fez um... Escreveu um livro, esqueci agora o nome do livro, mas... até eu vi uma entrevista dele no Roda Viva, que tem no YouTube também, bem legal, bem bacana. Né? Ele falando dessa questão da distribuição de renda, concentração, né? Da maior parte da renda nas mãos dele. Um grupo pequeno de pessoas, né? E desde quando isso começou e tal. Isso bem legal, bem interessante. Tem gente que discorda, tem gente que concorda, mas enfim. Mas vamos lá. Vamos pegar um exemplo aqui, então. R$ 1 milhão, né? Podia me dar 100 mil, já tava passei 100 milzinho, né? Olha só, vamos lá. Coloquem assim, tá? Marques, vou colocar professor Marques, professor que fala, tá, não vamos mentir, né? Duas línguas, eu ia colocar três, mas o espanhol não dá pra. Não, tira essa aqui. Putz, eu entreguei o ouro, pessoal. Não era pra entregar. Mas tudo bem. É, vocês não sabem, tá? Esse ouro. Que fica no interior de Santa Catarina. É uma cidade maravilhosa. Ah, Marcos está puxando o saco de Criciúma. Estou mesmo. Tá? Porque eu tenho aluno de lá também. Né? Então eu sou puxa-saco. Né? Vamos lá, gente. Ó, percebam que eu nem pontuei aqui porque eu quero que vocês me ajudem a pontuar. Tá? Opa, até aqui. Vamos lá. Primeira coisa que eu quero de vocês, tá? Eu quero saber o seguinte. Eu tenho aqui, ó, né, que fala duas línguas. Isso aqui é uma oração? Isso aqui é uma oração? Sim. Por que que é uma oração? Eu tenho uma oração e eu tenho aqui um verbo. Tranquilo? Muito bem, tá? Agora, olha só, que fala duas línguas, é uma oração subordinada substantivo. Vamos imaginar que a gente tem uma assertiva que diz isso na nossa prova. Que fala duas línguas é uma oração subordinada substantivo, seja ela qual for. Tá? Ele não especificou para a gente, é copulativa nominal, objetiva direta, falou que é uma oração subordinada substantivo. Bom, o que que chama a nossa atenção que está introduzindo essa oração? Qual é a palavra? O quezinho?
Muito bem. Então, primeira coisa, tá, pessoal? Apareceu uma oração para vocês, introduzida pelo quê? Opa, né? Já ganha um certo destaque, né? Agora, vamos ver. Será que esse quezinho é conjunção integrante? Se for conjunção integrante, a oração que ele vai estar introduzindo é, de fato, uma oração substantiva, tá? Que é aquela oração que eu posso substituir por isso. Vamos ver se eu consigo. Marques é um professor? Isso. Faz sentido? Não faz sentido. Então, ela não é oração substantiva. Tranquilo? Fechou? Agora, olha só. Bom, não é oração substantiva, tá? Então, esse quesinho não é conjunção integrante. Provavelmente, então, esse quesinho é um pronome relativo. Tá, vamos fazer a prova real. Como é que eu tenho certeza que esse quesinho é um pronome relativo? Muito bem, eu posso substituir por o qual. Olha só, gente. Então, e outro detalhe, né? Olha que legal. Quem é que fala duas línguas? O professor, né? Então, é o professor o qual fala duas línguas, né? Então, percebam, gente, ó, isso aqui é um pronome relativo que está retomando o professor, né? Professor aqui é um substantivo, não é à toa que ele está sendo retomado por um pronome relativo que está introduzindo a minha segunda oração. Tranquilo até aqui? Sem problemas? Muito bem. Então, ela é uma oração subordinada. Por que ela é uma oração subordinada? Porque ela é uma relação, desculpa, porque há aqui uma relação de dependência. Eu não posso chegar aqui para vocês do nada que fala duas línguas, tchau, né? Passar bem, Feliz Natal, né? Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Não faz sentido, né, pessoal? Por quê? Porque justamente isso, né? A oração subordinada é uma relação de dependência para a oração principal, né? Percebo que a minha oração principal, ela até tem um valor semântico completo, né? Semântico e sintático, né? Marques é um professor. Beleza. Tranquilo? Agora, olha só, ela é uma oração, ela é subordinada e ela é adjetiva. Por que que ela é adjetiva? Porque essa oração inteira, de uma certa forma, está indicando o quê? Uma característica do meu professor, que é justamente ser falante de dois idiomas, de duas línguas. Tranquilo? No caso, gente, olha só, vamos lá. Ela é uma oração subordinada adjetiva, no caso ela é restritiva. Até porque eu não estou falando que isso aqui, e nem faria muito sentido, né? Ser falante de duas línguas é uma característica de todos os professores? Isso aqui é uma generalização? Não, né? Tá? Ou seja, ser falante de duas línguas é uma característica tão somente desse professor em específico que eu estou falando aqui, né? Então, eu estou restringindo essa característica a um, tá? Aí tu vai dizer assim, ó, tá, mas ô Marques, não tinha uma história que quando eu estou falando de algo único, eu vou utilizar a explicativa? Beleza? Mas aí parte desse pressuposto. O Marques é o único professor que tem? O único professor que tem é o Marques? Não, então eu não posso partir do pressuposto que isso aqui é explicativo, por isso que ela é restritiva. Tá? Eu estou falando de um professor em relação a um grupo maior de professores. Né? Então, Marques é o professor ou um professor que fala duas línguas. Fora que eu tenho aqui também um artigo indefinido, né? Que mostra ainda mais isso para a gente. Né? Ou seja, eu tenho um aqui em relação a vários. Ele não é o professor. Tá? Agora, quando eu tenho algo único... Deixa eu deixar de canto isso aqui. Tá? Quando eu tenho algo único... Aí, tudo bem. Como assim, Marcos? Olha só. Vamos lá. Tá? Antes de eu colocar esse negócio do algo único, deixa eu colocar uma outra frase aqui para vocês, só para que vocês percebam bem a diferença. Tá? Pula essa de Criciúma. Tá? Se eu tivesse assim, ó, pessoal, coloca assim para mim. Tá? O cão. Não vou pontuar, vocês vão me dizer se é ou não, tá? Que... É. Ser irracional. Tá? O cão, que é um ser irracional, faz muito bem as pessoas. Tranquilo, gente? Tá pegando aqui, Felipe. Tá? Então tá, obrigado. Olha só, o cão, que é um ser irracional, destaca isso aqui pra mim,
faz muito bem às pessoas. Tranquilo? Vamos lá, gente. Olha só. Não esqueçam que a relação que a gente faz é sempre da oração adjetiva para com o termo que ela está retomando, tá? É essa relação de sentido que a gente tem que estabelecer sempre, tá? Bom, vamos lá. Primeira coisa, deixa eu aproveitar e resgatar uma coisinha. Até esqueci de perguntar isso no nosso primeiro estrutura. Quantas orações eu tenho aqui? Duas? Muito bem. Eu tenho dois? Verbos. Muito bem. Verbo aqui, verbo aqui. Olha que legal, gente. Qual seria a minha oração principal? O cão faz muito bem às pessoas. Essa é a minha oração principal. A minha oração adjetiva, ela está quebrando a oração principal, ó. Toma cuidado que às vezes as pessoas se emocionam e colocam assim, ó. Ah, aqui eu tenho uma oração principal, aqui eu tenho a oração adjetiva, aqui eu tenho outra oração principal. Não, não. Na verdade, vou colocar aqui, ó. Isso aqui é a metade da oração principal. Essa aqui é a segunda metade da oração principal. Metade, metade. Tá? Por quê? Porque a oração principal é tudo aquilo ali, ó. O cão faz muito bem às pessoas. E aí, quebrando a minha oração principal, no meio da minha oração principal, que eu tenho a minha oração adjetiva. Aliás, normalmente ela aparece nesse formato, né? Tá? Na hora da prova. Número 1. Tá? Tem, com certeza. Tem, com certeza. Tá? Tranquilo até aqui, gente? Seguimos. Né, mas não vai dar problema. Olha só. Isso aqui é uma oração. Por quê? Porque tem verbo. Show de bola. Vocês acham que se alguém chegasse para vocês do nada, claro, a não ser que fosse uma frase interrogativa, né? Se alguém perguntasse, pá, tô na dúvida, que é um ser irracional? Ah, tá, aí tudo bem, né? Aí poderia, até teria um certo sentido, mas isso aqui, fora esse contexto, sozinho, do nada, assim, teria algum sentido? Não, beleza, não é à toa que isso aqui é uma oração subordinada, porque é uma relação de dependência. Agora, olha só. Será que ela é de fato uma oração subordinada adjetiva? Sim, ela é uma oração subordinada adjetiva. Tá, ô Marques, justifica para mim. Justifica, vamos lá. Ela é uma oração subordinada adjetiva, pessoal? Primeiro, porque essa oração inteira está indicando uma característica do meu termo antecedente, que é o cão. Tá? Então começa por aí, né? Qual é a característica do cão? Ser irracional, exatamente. Tá? Um serzinho não pensante, né? Agora, outro detalhe. Justifico agora a partir do segundo argumento. Isso aqui só pode ser uma oração adjetiva porque essa minha oração aqui, ela é introduzida por um pronome relativo. E como é que eu tenho certeza que esse quesinho é um pronome relativo? Porque eu posso substituir esse quesinho por o qual. Aqui, ó. O cão, o qual é um ser irracional. Faz muito bem às pessoas. Tranquilo? Perguntinha, por que que o as aqui está craseado? Porque quem faz bem a algo ou a alguém. Exatamente. Ah, muito bem. Questão de regência, né, pessoal? Tranquilo até aqui? Então ela é uma oração subordinada adjetiva. Agora vem a outra parte. Ela é uma oração subordinada adjetiva explicativa ou restritiva? Bom, vamos lá, gente. Quem é um ser irracional? Olha só. Ser irracional. É uma característica tão somente de um cão ou é uma característica de todos os cães? De todos os cães. Então, na verdade, agora, isso aqui é uma oração subordinada adjetiva explicativa. E se ela é explicativa, ela é obrigatoriamente marcada por pontuação. Normalmente, o que a gente tem aqui são as vírgulas. Ó. O cão, vírgula, que é um ser irracional, vírgula, faz muito bem às pessoas, tá? Se perguntarem na hora da prova, tá? Para vocês, a gente pode substituir essas vírgulas por parênteses? Pode. Travessões também. Tá, pessoal? Lembra, sempre que vocês estiverem diante de uma oração subordinada adjetiva e explicativa, aquela, obviamente, que vem entre vírgulas, tá? Porque a gente vai perceber que em alguns casos a gente vai ter oração principal, vírgula, oração adjetiva explicativa. Tá? Aí vai ser uma vírgula só. Aí, evidentemente, a gente não pode fazer essa substituição, tá? Mas quando a gente tem aqui, né, essa parte aqui, a oração adjetiva isolada por vírgulas, aí a gente pode substituir por parênteses e ou travessões. Tranquilo? Pergunta, vai lá. Não, vai, vai, vai. Não.
Não, aqui não. É, boa pergunta. Não, não, aqui não entra. É melhor, né? Tá? É, o que tu tem que cuidar, na verdade, é o seguinte, né? Indiferente da gente ter a oração principal completa aqui, tá? Oração principal completa e depois a oração adjetiva, o que a gente vai ter que cuidar sempre é a relação semântica, né? E a relação semântica que vai mandar na estrutura também, né? Olha, aqui, isso aqui é uma característica de todos os cães, né? Não é de um cãozinho só. Beleza, então ela é explicativa. Sendo explicativa, tem que marcar por pontuação. Sim, mais tranquilo. Fechou? Agora, olha só, gente. Se eu tivesse, tá? O cão que me mordeu. O cão que me mordeu está doente, tá? Aliás, pá, tá chegando o verão, eu já fico com trauma disso, pessoal. Né? Há uns 4 anos, eu viajei para Imbé, eu e um grupo de professores, amigos meus. Aí alugamos uma casa lá no Imbé. Primeiro dia, eu chego, né? Saí cedo daqui de Porto Alegre, já era umas 5 e pouco da manhã, para já aproveitar, aquela coisa. Cheguei lá, aí um amigo meu me diz assim, né? Marcos, ele disse: Ô Marcos, vamos dar uma banda aí, caminhar um pouquinho e tal. Ah, vamos, né? Um exercício, aquela coisa. Aí no que a gente tá passando, já foi pra Imbé? Mas, né? Então estamos passando por uma daquelas vielas, viela, coisa bonita, né? Ah, uma daquelas vielas e tal, aquelas ruas pequeninas. Sai dois cachorros, dois, mas assim, ó, latindo a full, né? Aí o meu amigo, professor de biologia, né? Que parte do pressuposto que, pô, o cara da biologia entende, né? Ele diz assim: fica parado. Eu fiquei parado. O que que o bicho fez? Foi lá, direto na minha perna. O pior foi o meu amigo narrando a mordida. Ele olhava pra mim e dizia: Ô meu, tá te mordendo, tá te mordendo. Eu tô sentindo, né, ô abobado? Não, mas tudo bem, né? E o pior, gente, é que depois eu soltei, aí eu dei uma corrida, né? Ele veio de novo e me mordeu de novo. Fui parar no pronto-socorro, né? Pronto-socorro, né? Postinho lá de Imbé. Aí tomei a antitetânica e a antirrábica, que eram seis, né? Seis injeções. Comecei lá, depois terminei em Porto Alegre. Mas, nossa, né? Então, chega o verão, eu já vi. Opa, cachorro não. Mas então, né? O cão que me mordeu, tá? Estava doente. Não porque me mordeu, né? Tá ali, né? Mas ele já estava. Ó, o cão que me mordeu estava doente, pessoal. O que que vocês acham? O que me mordeu? Seria uma oração adjetiva? Sim ou não? Tudo bem. Por que que é uma oração adjetiva? Que é introduzida por um pronome relativo. Olha só, o cão, o qual me mordeu. Tranquilo? Agora, o que vocês acham, né? O cão que me mordeu, o que me mordeu ali, seria uma oração subordinada adjetiva explicativa ou restritiva? Restritiva, porque eu estou falando tão somente de um cão, exatamente, que foi o que me mordeu. Por isso que ela é restritiva, por isso que ela não pode ser marcada por pontuação. Tranquilo? Tá? Agora, o que que acontece? A gente tem uma regrinha também que diz o seguinte, que quando é algo único, a gente vai utilizar a explicativa. Por quê, gente? Porque assim, ó, se só tem um daquilo no mundo, no universo, na natureza, enfim, tá? E aí tanto faz a questão, assim, a gente não entra muito nessas, né, ideologias, né, questão de crença e tal, tá? Normalmente é uma coisa mais, digamos assim, senso comum, tá? Ah, só tem um sol, né? Só tem uma lua. Ah, mas isso, não, só tem uma, por enquanto, até então, né? Tá? Então, só tem um sol, só tem uma lua, só tem um daquilo no universo, na natureza, no mundo, é explicativo, tá? Por quê? Porque se só tem um, representa o todo. Aí é que tá. Então, daqui a pouco eu vou estar dando a característica do sol, eu vou utilizar a explicativa, tá? Aqui nem aqui no exemplo, ó, de Criciúma. Quando eu digo Criciúma, que fica no interior de Santa Catarina, é uma cidade maravilhosa. Até que se prove o contrário, tá? Só tem uma cidade de Criciúma em Santa Catarina, tá? E como só tem uma, essa característica só pode ser dessa uma. Então essa uma representa o todo. Por isso que eu vou utilizar a explicativa, tá? Então, Criciúma, que fica no interior de Santa Catarina, é uma cidade maravilhosa. Aí de repente eu diria assim: tá, mas ô Marques, o interior de Santa Catarina é muito maior. Não, tudo bem. Mas o que a gente está analisando é que isso aqui é uma característica desse termo antecedente. E aí é esse termo antecedente que eu estou falando, tá, gente? É isso aqui que só tem um. Se só tem um, ela é explicativa. Tá entendendo? Por isso que aqui, ó, eu não posso partir do pressuposto que ela é explicativa, né? Por que não?
Porque eu não tenho só o Marques como professor. Tá entendendo? É que tá. Existem N professores, vários professores aí espalhados pelo mundo, né? Então eu não posso partir desse pressuposto, né? Tá? Então aqui eu não posso partir do pressuposto que ela é explicativa. Aqui, com certeza, ela será explicativa. Por quê? Porque esse termo antecedente, ele representa justamente o todo, né? Isso aqui, pessoal, é de extrema importância em questão de interpretação de texto. Extrema importância. Já vou mostrar para vocês uma questãozinha aqui que, nossa, é mudar uma coisinha, muda uma vírgula, deu. Já mudou todo o sentido. Tá? Então, mas de novo, né? Só para que a gente analise aqui em termos estruturais. Ó, Criciúma, que fica no interior de Santa Catarina, é uma cidade maravilhosa. Isso aqui é uma oração? Sim, é uma oração. Por quê? Porque nós temos aqui um verbo, tá? Ela é uma oração adjetiva? Sim, ela é uma oração adjetiva. Por quê? Porque ela é introduzida por um pronome relativo, tá? E eu tenho certeza que esse quesinho é um pronome relativo, porque eu posso substituir esse quesinho por o qual, a qual, os quais, as quais, perfeito, aqui no caso seria a qual, né? Criciúma, a qual fica no interior de Santa Catarina, é uma cidade maravilhosa, tá? Né? E aí eu tenho um pronome relativo introduzindo uma oração, que é uma oração subordinada adjetiva, tá? No caso, ela será uma oração subordinada adjetiva explicativa. Tranquilo, pessoal? Fechou? Sem problemas? Então tá. Só vou colocar mais dois exemplos aqui, depois a gente faz um intervalinho pro coffee e depois voltamos com os exercícios. Posso apagar? O amor é o calor que aquece a alma. Ó, acabei de puxar uma aí através da música, né? Isso aí é Jota Quest também, né? Pô, aí tem até figura de linguagem, né? Amor é o calor. Isso é uma metáfora. Deus livre, né? Na verdade, tem várias formas de comparação, né, através das figuras de linguagem. Muita gente confunde, né? Tem a comparação, tem a símile e tem a metáfora. E tudo trabalha com elementos comparativos, né? Na verdade, a metáfora é a que não utiliza praticamente nada de elemento. É uma comparação subentendida, né? Por exemplo, tá? Vou fugir um pouquinho, mas vamos lá. Quando eu digo isso aqui, ó, o amor é o calor que provém, na verdade, disso aqui, né? O amor, provavelmente, ele está querendo utilizar o adjetivo aqui, quente, acredito eu, tá? O amor é quente, o calor. Ele poderia fazer a partir disso aqui, ó. O amor é como o calor, né? Ou como colocou aqui, o amor é o calor, né? Tá? Nós temos três valores semânticos aqui praticamente idênticos, né? Isso aqui é uma comparação, né? Claro que um valor, obviamente, né, bem subentendido. Isso aqui também. E aí, tem gente que gosta muito de trabalhar essa parte de figuras de linguagem, a partir do valor semântico. Eu acho mais difícil, na verdade, esse caminho. Por quê? Porque, na verdade, nas três frases a gente tem uma comparação. Sim ou não? Sim, né? Então, porque, claro, né, principalmente na música, ele não está dizendo que o amor é o calor, ele não está dizendo, ah, é elemento A igual ao elemento B, né? Óbvio que não, né? Ah, ele está utilizando de um linguajar aqui conotativo, né, e não denotativo. Não é à toa que isso aqui é uma figura de linguagem. Aliás, a expressão aquela, né, sentido figurado, provém disso, né? Tá? Porque é valor conotativo e não denotativo, né? Mas quando eu tenho, o amor é quente como o calor. Percebe que aqui a gente tem o elemento A, que é aquele elemento a ser comparado, tá? Eu tenho o calor, que eu vou chamar de elemento B, tá? Então, né, que é o elemento comparador, digamos assim. Então, ó, eu tenho o amor, que é aquele que está sendo comparado, né? Com o que ele está sendo comparado? O adjetivo, a característica, né, que eu vou chamar de elemento C. E o nexo comparativo, que eu vou chamar de elemento D. A isso aqui nós damos o nome de comparação. Isso aqui é uma comparação, tá? Uma figura também chamada de comparação, que é quando eu tenho os quatro elementos, tá?
Aí aqui, ó, percebe que agora a gente só tem o elemento A, que é o amor, o elemento B, que é o calor, e o elemento D, ó, que é o nosso nexo. O C caiu fora, que era a nossa característica, o nosso adjetivo. Isso aqui não é a comparação. E isso aqui, quando aparece em prova, leva o mundo. Por quê? Porque o pessoal vai direto no nexo, né? Olha, pô, mas eu tenho um como, é um nexo comparativo, como é que isso aqui não é uma comparação? Não é uma comparação. Comparação é quando eu tenho todos os elementos. Todos os elementos. Isso aqui a gente chama de similar. Similar. Tá? Então, o amor é como o calor. Tá? Isso aqui é uma similar. Então, perdeu, ó, perdeu a característica ali. Mas eu sigo com o nexo comparativo. Tá? E aqui, ó, aí aqui, bom, daqui a pouco também, né? Ele pode dizer, ah, o amor é o calor. Ele está fazendo, né, uso de uma figura chamada comparação. Muita gente vai pelo valor semântico e realmente ele está comparando na música. Ah, é comparação, negativo. Essa aqui que é a metáfora. Essa aqui é a metáfora. Percebo que agora a gente só tem o elemento A e o elemento B. Exatamente. Eu acho muito mais fácil seguir, com certeza, fica à vontade. Ah, só que eu acho muito mais fácil partir desse pressuposto. Né? Fora que a gente tem aquelas, né, outras figuras assim, né, de linguagem. Aliás, figura de linguagem é uma coisa hoje muito importante para qualquer prova também, né? Vestibular sempre foi, né? Vestibular sempre cobrou isso aqui, né? Mas ultimamente as provas de concurso público têm cobrado bastante. Isso de linguagem, figuras de linguagem, nossa, tá bastante. Isso aqui é uma coisa que normalmente as pessoas não estudam, né? Desdenham, não dão bola e tal, tentam destacar tão somente aquelas mais tradicionais, né? E o cara acaba não estudando isso aqui, mas é de extrema importância. Ah, sim, até porque a gente não tem licença poética, né? Até porque a gente não tem licença poética, não, a gente vai utilizar, comparação, com certeza, perfeito, tem que ser. A gente não vai fazer uso desses linguajares figurados, né? Isso quem faz é o autor do texto. Tranquilo? Então tá, gente, vamos lá. Deixa eu ver que horas são. Oi, desculpa. Ah, sim, é, né? Ah, estamos falando de orações, mas já aproveitamos aqui, já fizemos um gancho. Eu não, nem lembro de onde eu tirei isso, mas veio, né? Ah, da metáfora, é verdade. Exato, eu estava falando da música. Deus, eu e a Dolly, né? Dolly. Não sei o peixinho, qual é o nome? É Dolly? Dolly. Pô, fui ver hoje. Assisti 500 vezes o filme. É Dolly, né? Dolly. Dolly é o nome do Guaraná, não é? Tem o Guaraná que é Dolly, do cara da Rede TV? Aí, ó. É. Vamos lá. Ai, vamos lá. Só vamos pegar mais dois exemplos aqui, gente. Já fazer um intervalinho. Ah, coloque assim, ó. Jennifer. Ah, não, Deus o livre, ela não aparecer, né? Ainda tô de cara com ela, mas tudo bem. Vou invertir as orações aqui, vocês vão ter que apagar. Tá. Não, mas acho que pode ser assim. Só vou mudar o verbo. Jennifer viajou para o Rio de Janeiro com uma. Que nós vamos ver agora. Tomara, né? Mas não dá, ela voltou com o Brad. Nossa. Viu uma árvore balançando ali. Deus me livre. Vocês viram? Vai chover. Olha só.
Jennifer viajou para o Rio de Janeiro com o namorado, que vive em Porto Alegre. A pergunta, tá? Eu tenho a seguinte. Posso colocar uma vírgula antes? Não posso. Poderia com algum prejuízo semântico? Não poderia, porque eu teria prejuízo semântico e ou gramatical. O que vocês acham, tá? A pergunta é, eu quero saber se eu poderia ou não colocar uma vírgula aqui antes do que vive em Porto Alegre. Eu só quero saber se existiria isso em língua portuguesa, tá? E se seria o mesmo sentido de não colocar, tá? Então, é justamente essa questãozinha aí, ó, que fica para vocês pensarem quando a gente faz o intervalo. Ah, ó, viu? Ah, já posso ser apresentador do programa, tá? E no final, não é você que decide, né? No final é a gramática que decide, tá? Então, pensa aí, pessoal, um pouquinho, vê o que vocês acham. Pode colocar vírgula, não pode colocar vírgula. O que, que seria melhor, tá? Será que vai depender do autor? Será que vai depender da Jennifer, né? Vai depender de quem, né? E a gramática explica isso aqui, claro que explica, tá? Então, né, 5 minutinhos de intervalo, já voltamos, só um cafezinho, até daqui a pouco. Tchau, tchau.
fazer uma propaganda de um café. Estou ao vivo? Putz, não posso fazer propaganda de um café. Vamos lá. Então tá, pessoal, voltamos. Aliás, olha só, pessoal que está nos acompanhando aí pelos grupos no WhatsApp, né? Já fica aqui também essa opção para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, podem mandar ali pelo grupo, tá? Que a nossa querida voz do além aqui, né? O nosso querido Felipe nos passa aqui também e a gente vai tentando interagir com vocês, tá bom? Beleza? Então, qualquer coisa, manda dúvida aí, por favor. E aí, pessoal, o que vocês acham? Eu teria essas duas possibilidades aqui. Jennifer viajou para o Rio de Janeiro com o namorado. Vamos colocar no primeiro momento aqui, ó. Vírgula. Quem vive em Porto Alegre? Tá? Existiria isso aqui? Existiria, né? Tá? Isso aqui seria o quê? Que vive em Porto Alegre seria uma oração subordinada adjetiva. Por que ela é uma oração subordinada adjetiva? Oração porque tem verbo, subordinada porque depende da outra, muito bem, adjetiva porque indica uma característica do namorado, né? Que seria justamente viver em Porto Alegre. A partir do momento que eu utilizo pontuação, nós vimos isso. Isso aqui é uma oração subordinada adjetiva explicativa. Foi de bola, meu, esse aí, esse, né? E explicativa, tá? Por que explicativa aqui? Porque parte-se do pressuposto que é algo único. Tá? Ou seja, ela só tem um. Né? Agora, poderia eu utilizar a restritiva? Poderia. Né? Só que a restritiva poderia me dar uma margem daqui a pouco aqui a uma outra interpretação, sim ou não? Sim, né? Jennifer viajou para o Rio de Janeiro. Sim, ela viajou para o Rio. Com quem? Com o namorado. Legal. Qual namorado? O que vive em Porto Alegre. Mas se é restritiva, lembra, né? A restritiva é uma parte de um grupo maior. Ah, é. Tá livre, leve e solta, né? Exatamente, né? Ô, Jennifer, tá num momento ali de serelepe, faceira, né? Tá? Por que não, né? Acontece. Ou em Porto Alegre, depois, né? Em Canoas, São Leopoldo, né? E assim vai, né? Ah, acontece, né, pessoal? Tem, né? Uns com tanto, outros com tão pouco, né? A vida é assim, faz parte, né? Que choradeira, né? Tranquilo? Então poderia dar uma margem a mais uma interpretação. Mas que gramaticalmente falando existe, existe. Isso é fato, tá? Mas que poderia dar uma margem a mais uma interpretação, poderia. Tranquilo, gente? Né? Que besteira, né, mas ah, só tu pra ficar brincando com essas coisas. Vamos? Ah, olha só. Não, mas pra mostrar pra vocês, né, gente? Uma vírgula aí, ó. Tá? Mal posta, é, uma vírgula mal posta termina um relacionamento, né? Então. Tem isso também. Vamos lá. E a última, pessoal, tá? Só pra gente brincar de novo com a interpretação de texto. Se eu tivesse isso aqui, ó. Tá? O irmão de Marques que mora em nossa, Brasília, vírgula. Grande vamos lá. Então, ó, o irmão de Marques, vírgula, que mora em Brasília, vírgula, teve um grande casamento. Tá? Pessoal, vamos direto aqui para nossa oração adjetiva. Que mora em Brasília é uma oração adjetiva? Sim, beleza. Como é que eu tenho certeza disso? Que ela é introduzida por um pronome relativo, que está retomando, né? No caso ali, o irmão do Marques, né? Tá? Lembra que aqui esse quesinho está retomando o irmão. Isso aqui está complementando também o irmão, né? Tá? Então, na verdade, quem mora em Brasília não é o Marques, né, pessoal? E sim o irmão dele, né? Tá? É o irmão de Marques, tá? O irmão que mora em Brasília, tá? Teve um grande casamento. Então, o irmão, o qual mora em Brasília, teve um grande casamento. A pergunta é, pessoal, tá? Vamos numa questão de interpretação de texto. Ele não está pedindo para vocês qual é o tipo de oração e tal. Ele está dizendo assim, ó, a partir da leitura da oração que mora em Brasília, minha, vamos imaginar, 27 do texto,
podemos inferir que Marques tem mais de um irmão, certo ou errado? E aí, vamos imaginar uma questãozinha tipo CESP e UNB, tá? Ó, a partir da oração destacada, que mora em Brasília, linha 27 do texto, podemos inferir, tá, que Marques tem mais de um irmão. O que vocês acham? Ah, irmão de Marques, vírgula, que mora em Brasília, vírgula, teve um grande casamento. Tá, beleza, show de bola. E olha, a gente pode ir pela questão estrutural. Muito bem. Se eu tenho uma oração subordinada adjetiva explicativa, a gente parte de um pressuposto que, na verdade, isso aqui é uma característica do todo. Ou seja, aqui é algo único. Se é algo único, ele tem tão somente um irmão. Show de bola. Então, isso aqui está errado. Não posso inferir que ele tem mais de um irmão, né, gente? Está errado. Agora, se eu tivesse isso aqui, ó. O irmão de Marques, que mora em Brasília, teve um grande casamento. Que tipo de oração eu tenho aqui? Restritiva, beleza, né? Ó, o irmão de Marques que mora em Brasília. Isso aqui é uma característica desse aqui, né? Ou seja, eu parto de um pressuposto que ele tem outros irmãos. Bem. Perfeito, exatamente. Tranquilo, gente? Fechou? Então tá. Vamos copiar aí e depois vamos brincar um pouquinho. Fechou? Muito bem. Então, vamos pegar algumas orações ali. Aqui agora, pessoal, tem exercício de oração adjetiva, substantiva e adverbial também, tudo misturado, tá? Vamos começar pelas adjetivas. Aqui a tela tá boa, Felipe. O pessoal consegue enxergar aí? Ou tu acha que eu aumento um pouquinho, quer que eu aumente? Vamos lá. Olha só, gente, o que eu quero de vocês, tá? Ó, transforme os adjetivos em orações subordinadas adjetivas, tá? Siga o modelo, ou seja, né? A gente tem ali adjetivos destacados, só tem que transformar numa oração adjetiva, algo bem tranquilo, tá? Ou seja, vai introduzir uma oração através do pronome relativo, tá? Isso é bem escrito. Então, por exemplo, ó, eles são homens corajosos, né? Eles são homens que têm coragem, tá? Mesma coisa, né? São homens corajosos, são homens que têm coragem. Percebo que têm coragem, seria uma oração subordinada adjetivo, até porque é introduzida por um pronome relativo, tá? Retomando justamente quem ali. Os homens, né? Os homens, os quais têm coragem, né, pessoal? Tranquilo? Tá? Depois, o pessoal aí que está assistindo, caso precisar, pessoal, que quiser esse material também, tá? Manda aí um e-mail pro curso, tá? Manda ali no grupo, no Whats também, que eu vou disponibilizar. Oi? Sim, aham, não, vou disponibilizar para vocês também. Tá? Foi uma atitude ofensiva. Como é que a gente poderia reescrever isso aqui a partir de uma oração adjetiva? Foi uma atitude que ofendeu, exatamente, tá? Foi uma atitude que ofendeu. Foi uma atitude a qual ofendeu. Tá? Muito bem. Ele é um homem consciente de seus direitos e deveres. Ele é um homem que tem consciência dos seus direitos e seus deveres. Tá? Aí eu estou transformando uma oração adjetiva. Agora, olha só que legal. Naquele primeiro exemplo, pessoal, dos homens corajosos, perceba que ficou assim, ó, que tem coragem, né? O tem com acento circunflexo. Agora, nesse terceiro caso aqui, na frase B, posso, ó, vai chover, né? Na frase B, a gente tem, ó, ele é um homem que tem consciência de seus direitos e deveres. Esse tem vai ser acentuado? Ele é um homem que tem. Esse tem aqui vai ser acentuado da mesma forma que o outro ali? Vai ser acento, com acento circunflexo? Não, muito bem. E agora eu tenho uma terceira pessoa do singular. Aquele primeiro caso ali era um acento diferencial, marcando a terceira pessoa do plural, né? Os homens ali seria a mesma coisa que eles, por isso que apareceu o acento, tá, gente? Lembra desse acento diferencial? Depois, né? O esportista insistente tem bom desempenho. O esportista. Aqui, ó. O esportista insistente tem bom desempenho. Esportista
Que barbado, que? Quem insiste, tá? Quem insiste, exatamente. O esportista que insiste tem bom desempenho, né? Percebo que, de novo, esse tem não vai com acento, né? Está falando tão somente de um que é o esportista. Receberam aplausos surpreendentes. Tá ruim, né, pessoal? O pessoal aqui no estúdio já está com medo do que está acontecendo lá fora, pessoal, para vocês terem uma ideia. É, Porto Alegre, olha, pelo amor de Deus. Já tá chovendo, né? É. Esses momentos que eu penso, por que que eu deixo o guarda-chuva no carro? O cara traz o guarda-chuva e deixa no carro. Não, eu trago sempre e deixo no carro. É um negócio impressionante. Receberam aplausos surpreendentes. Receberam aplausos. É, muito bem. Ah, aí vem a pergunta. Receberam aplausos que os surpreenderam ou que surpreenderam eles? Que os surpreenderam. Muito bem. Lembra que esse os exerce função de objeto direto, né? Pronome oblíquo átono, o, a, os e as. E na colocação pronominal, lembra, né? O que exerce função de objeto direto é o o, a, os e as. Ele, ela, eles e elas, né? Pronomes pessoais do caso reto exercem função de sujeito. Então, que os, né, pessoal? Que os surpreenderam. Muito bem. Tá? Ou que as surpreenderam também, né? Tá? Poderia ser as também. Bruna é uma criança cativante. Que cativa, show de bola. Ela tem olhos sedutores. Ela tem olhos que seduzem. Muito bem, né? Vamos. A Jennifer, pá! Né? Tirou as palavras da minha boca, né? Pensei nela na hora. Acariciava o filhinho doente com mãos trêmulas. Acariciava o filhinho que estava, por que não, que estava doente, com mãos que tremiam. Perfeito, show de bola. Tudo bem, tá? Vamos lá. Próximo, pessoal. Agora a gente tem quatro orações aqui. Eu quero qual delas que é a oração adjetiva restritiva, tá? Qual delas que seria uma oração subordinada adjetiva restritiva? Percebam, olha só, tá? Tem uma aqui que a gente já pode descartar de cara, né? Qual? A letra C. Porque a letra C ela é marcada por pontuação. E a adjetiva restritiva não tem pontuação, tá? Então a gente já pode destacar a letra C. Mas tudo bem, eu não quero tão somente isso de vocês. Eu quero saber o que que é essa oração aqui que está na letra C. Olha só imponho uma condição. Que não chegue tarde. O que é a condição? Que não chegue tarde. O que é que não chegue tarde? Uma condição. E é uma condição? Não chegue tarde. Mesma coisa, palavras diferentes, sempre marcado por pontuação. Qual é o nome dessa função sintática? Aposto. Isso aqui é um aposto. Então, isso aqui é uma oração subordinada substantiva apositiva. Muito bem, tá? Meu irmão saiu ontem. Meu irmão saiu ontem, tá? Eu tenho ali um pronome relativo introduzindo a nossa oração, retomando alguma coisa, indicando característica do irmão. Não, então cai fora, né, pessoal? Tá? Depois, o triste é que não era uma planta qualquer. Olha só, essa é a parte legal também. A gente percebeu que a oração adjetiva, que é normalmente introduzida por um pronome relativo, o pronome relativo ele faz o quê? Uma retomada. E ele retoma que tipo de palavra? Um substantivo, né? Um nome, que a gente chama de pronome, né? Então ele vai retomar um substantivo. Percebam, gente, olha só. Esse quezinho, ele aparece depois do quê? De um verbo de ligação. Então, e outro detalhe, o triste é a qual, não era uma planta qualquer, faz sentido? Não, eu não posso substituir esse que por o qual, a qual, os quais, as quais. Beleza. Por eliminação só pode ser o quê? Letra A de Argentina. Olha só. O homem, o qual discursava, sorria. Tá? Então, esse quezinho, né, eu posso substituir por o qual, a qual, os quais, as quais. Nesse caso seria só o qual, né? Então nós temos aqui uma oração subordinada adjetiva restritiva. O que que seria a letra B? Só para não deixar assim no ar, tá? Tudo bem, a gente não sabe que. A gente sabe que não é a letra B, mas vamos lá, eu quero saber o que que é a letra B. O triste é verbo de ligação, começamos bem. Vamos lá, tira toda a oração e coloca uma palavrinha no lugar para mim. O triste é isso, muito bem, tá? Isso aqui é uma oração subordinada, né, substantiva predicativa. Muito bem, show de bola.
Oi? Pode, sem problema algum. Tá? Normalmente a gente tem isso, lembra? Olha só, qual foi o exemplo que eu dei para vocês lá do aplicativo? Acho que é a verdade é que. Lembra isso aqui? Eu acho que a verdade é que. Adoro chocolate, por exemplo. Ó. Tudo isso aqui é como se fosse uma característica da verdade introduzida por um verbo de ligação, tá? Por isso que ela é uma oração subordinada substantiva predicativa. Muito bom. Tá? Vamos para a próxima, relembrando um pouquinho as adverbiais. Lembra das orações subordinadas adverbiais? Vou dar a cola, tá? Ó, são nove, né? Só tem que lembrar o nome de um remédio. Qual era o nome do remédio? Calcomcom, tá aqui, um remédio importado, né? Que tá em falta, só tem em dois lugares. Quais são os dois lugares? Santa Catarina e Distrito Federal, tá? Aí vamos imaginar, fui lá pro DF, lá o pessoal que tá no DF, aí, ó, vantagem, tem Calcomcom no DF, né? Tá? Comprei Calcomcom, levei na promoção um suplemento alimentar chamado Fiprotein. Tá ali, ó, pessoal, olha aqui a barbada, né? Calcomcom, remédio, tá? Onde é que tem? Santa Catarina, Distrito Federal. Tá aqui, ó. Santa Catarina, Distrito Federal. Levei junto na promoção um suplemento alimentar. Tá? Esquece Whey Protein. Não, é Fiprotein. Tá aqui, ó. Fiprotein. Daí ele vai dizer, ô Marques, que viagem é essa? Todas as orações subordinadas adverbiais. Causais, comparativos, consecutivos, concessivos, condicionais, conformativas, finais, proporcionais e temporais. Tranquilo? Fechou? Muito bem, isso é a solidão, né, pessoal? Solidão fazer isso com as pessoas, tá? Vamos lá, olha só. Classifique a oração subordinada adverbial. Caso você nos auxilie, receberá uma ajuda de custo. Esse caso aqui tem o mesmo valor de quê, gente? Do C, né? Eu tenho uma relação aqui entre uma condição e o resultado dessa condição, né? Então, isso aqui vai ser o quê? Caso você nos auxilie. Na verdade, isso aqui é só o caso, né? Mas era caso você nos auxilie, tá, pessoal? Toda essa oração, por favor. Caso você nos auxilie, é uma oração subordinada adverbial condicional, tá? Condicional. E essa aqui vai ser a nossa oração principal, né, gente? Receberá uma ajuda de custo. Não vou parar aqui. Não, eu quero saber acerca dela, né? Essa vírgula aqui, tá? Ela é obrigatória ou ela é facultativa? Ela é obrigatória, show de bola. Porque eu tenho primeiro a oração subordinada adverbial. Se eu tivesse primeiro a oração principal, ó, receberá uma ajuda de custo, caso você nos auxilie. Aí a vírgula seria facultativa ou opcional. O barco afundou, visto que estava com excesso de carga. Tá? O barco afundou porque estava com excesso de carga. Lembra do visto que, já que. Como, porquê, qual é a relação que a gente tem aqui, pessoal? Muito bem, causa e consequência, show de bola. E ele está introduzindo para a gente justamente a ideia de causa, né? Tá? Então é a razão, é o motivo, é a causa pela qual o barco afundou. Muito bem. Essa vírgula aqui, pessoal, ela é obrigatória ou facultativa? Essa aqui. Facultativa, opcional. Por quê? Porque eu tenho primeiro a oração principal. Depois a oração subordinada adverbial. Agora, se eu tivesse visto que estava com excesso de carga, vírgula, o barco afundou. Essa vírgula segue facultativa? Passa a ser o quê? Obrigatório. Show de bola. Mesmo que esteja frio, vou à festa com esse vestido decotado. E aí? E agora? Mesmo que, embora, apesar de. Lembra? Apesar de, embora. O mesmo aqui, pessoal, tá aqui, ó. Concessivas. Muito bem, tá? Então, ó, muito bom, bom show de bola. Oração subordinada adverbial concessiva. Vírgula obrigatória ou facultativa? Tá começando pela oração subordinada adverbial. Obrigatória. Vou à festa com esse vestido decotado, mesmo que esteja frio. Vírgula obrigatória ou facultativa? Facultativa. Muito bom. Os fiscais da construção atuaram com maior rigor, como determinou o prefeito. Ali é o prefeito, tá, gente? Como determinou o prefeito, tá? Toma cuidado que aqui
normalmente as pessoas olham para o como e se atiram, né? Ah, como? Comparação. Não, calma, peraí. O como ele pode ser causal, ele pode ser comparativo, ele pode ser conformativo e assim vai. O que, que eu estou querendo dizer aqui? Ó? Reescreve primeiro a frase, tá? Os fiscais da construção atuaram com maior rigor. Segundo, determinou o prefeito. Conforme, determinou o prefeito. Consoante, que é aquele termo que a gente não usa, mas enfim, né? Consoante, determinou o prefeito. Então, se é consoante, se é conforme, é porque aquilo ali é uma oração subordinada adverbial, o que, gente? Conformativa. Esse Fzinho aqui, tá? Conformativa, indica conformidade. Então, cuidado com como, não te atira, né? E essa vírgula aqui, obrigatória ou facultativa? Facultativa, muito bem, tá? Agora, se eu tivesse como determinou o prefeito, vírgula, os fiscais da construção atuaram com maior rigor. Essa vírgula, ela segue facultativa? Não, passa a ser obrigatória. Muito bom, gente. E a última, o rapaz chorava como uma criança, tá? Olha só, toma cuidado, porque aqui, né, se perguntassem para vocês como uma criança é uma oração, sim. Ah, mas não tem verbo. Tem, só que ele está subentendido, exatamente, tá? Qual é o valor que a gente tem aqui, pessoal? Acho que aqui fica mais tranquilo, né? Qual é o valor? De comparação, né? Tá? Então, aqui nós temos um nexo comparativo, de fato, né? O rapaz chorava como uma criança, tá? Como uma criança chora. Aliás, falei em chora, agora me deu um sertanejo na cabeça, pessoal. Mas tudo bem, deixa pra lá. Ah, esses tempos eu escutei no carro, tava dando a Mulher Maravilha. Vocês já escutaram? É, né? Quando a Mulher Maravilha vai embora, o super-homem chora. Ele chora. Não é essa? Né? Claro, né? Eu cantando vou assassinar a música, mas tudo bem, né? Uma baita, né? Poesia, né? Mas tudo bem. Aliás, né? Tem. Nessa música aí, eu não lembro, não é Jorge Mateus, né? Mas enfim, eu lembro que a letra dela tá certinho. Super-homem tá infernizado, bacana, né? Agora, até porque lembra, né? Depois de super, ó, pessoal, depois de super, hiper e inter, quando o segundo elemento iniciar por R ou por H, vai hífen, tá? Então, super-homem é hipenizado. Diferente de supermercado. Supermercado não tem hífen, tá? Agora tem uma outra música também, né? Pra ver como sertanejo também ajuda, né? Tá? No português. Tem uma música também do Anti-Amor. Já viu? Né? Coração receitou de 88 horas uma dose de Anti-Amor. Não que eu não escuto, tá, pessoal? Só ouvi falar, né? Aí eu dei uma pesquisada ali, eu digo, ah, vou ver como é que ele escreveu o anti-amor só para ver se está certo. E ele escreveu com hífen, anti-amor. Mas anti-amor não tem hífen, tá, pessoal? Por quê? Porque olha só, vamos lá, vamos devanear de novo. Anti, ele pertence a um grupinho de prefixos, que a gente chama de prefixos terminados em vogal átona. Tá? O que é uma vogal átona? Eu poderia dizer, vogal átona é aquela que não é vogal tônica. Ah, responde tudo, né? É. Assim, ó, pessoal, quando a gente pronuncia isso aqui, ó, ante, onde é que tá a sílaba tônica? Tá no an, né? Então a minha vogal tônica é essa aqui, essa é a vogal átona, ou seja, aquela mais fraca. E aí tem uma regra que diz assim, ó, quando o meu prefixo ele terminar em vogal átona, o que acontece, tá? Se o segundo elemento iniciar por H ou por mesma vogal que termina no meu prefixo, tá? Aí surge a figura do hífen. Ah, não se enquadrando nisso aqui, não vai ter. Ah, então, por exemplo, eu pego assim, ó, anti-inflamatório. Ah, anti-inflamatório. Anti-inflamatório vai ter hífen. Por quê? Porque o meu segundo elemento inicia por mesma vogal que termina o meu prefixo. Tranquilo? Só que muita gente acha que assim, ó, o meu prefixo terminou em vogal e aí o segundo elemento começou por vogal. Aí acha que tem hífen. Não, tem que ser a mesma vogal que termina o meu prefixo, tá? Então, por exemplo, quando eu pego anti-amor, exatamente, é tudo junto, ó, né? É tudo junto. Por quê? Porque, na verdade, essa vogal não é a mesma vogal que termina o meu prefixo aqui. Tranquilo, gente? Fechou? Ai, professor, mas o Gustavo Mioto tem licença poética. É verdade, tá? Ele tem licença poética, então ele esquece do jeito que quiser, tá? Tranquilo, não é uma crítica, tá? É só um olhar da gramática, digamos assim. Fechou, gente? Então aqui, ó, o rapaz chorava, tudo isso saiu da música do Super-Homem Chora, pelo amor de Deus. O rapaz chorava como uma criança chora aqui no caso, né, gente? Vamos lá, última perguntinha.
poderíamos, ó, o verbo, poderíamos colocar uma vírgula aqui antes do como uma criança? Poderíamos. Não, poderíamos. Poderíamos. Porque seria facultativa, né? Olha só, tem a oração principal, depois a oração subordinada. Exato. Agora, se eu inverter, ó, como uma criança, vírgula, o rapaz chorava. Aí a vírgula é obrigatória. Exatamente. Tranquilo, pessoal? Fechou? Então, encerramos aqui a partezinha de orações, né? Finalmente, graças a Deus, tá? Né? Vou pedir para que vocês façam os demais exercícios, tá? Pessoal de casa aí que está assistindo também, né, o nosso encontro ao vivo aqui no YouTube, espero que vocês tenham gostado. Alguém mandou alguma coisa, Felipe? Eu estou bem hoje. É? Depois eles vão mandar no chatzinho. Beleza, tá? Eles me mandam ali, eu respondo. Tá, pessoal? Bons estudos, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Dá tchau. Tchau, gente. Até mais. Tchau, tchau.